glória a ti. Deus que seja sempre louvado. Amém. Iniciamos esse culto com ensaio em louvor a Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Para nessa comunhão, continuar ela, cantar um hino, pode ser, irmão Mário. Pode ser, irmão Carlinho. Quem sente, pode chamar. 95, irmão. 95. 9, 5. No pó da terra para te falar que somos extremamente dependentes de ti, Senhor. Nos perdoa de tantos erros, tantas faltas, fraquezas e até pecados que cometemos no pensar, no falar, no agir, no proceder, Senhor. E confessamos que somos mero homens, pecadores, inúteis, Senhor. Mas nós estamos aqui pedindo a Ti neste momento que o Senhor nos faça útil e agradável diante da Tua presença, Senhor, perdoando todas as nossas faltas. E como saberemos que estamos perdoados? Com o poder da Tua presença na nossa alma. Visita o nosso coração, visita a nossa alma, Senhor. Estamos aqui de joelhos prostrados porque acreditamos que entre nós, quem está de pé, o Senhor, o Salvador Jesus Cristo. E nós estamos aos teus pés te dizendo: te amamos, Senhor. O mundo está em calamidade, quantas coisas sobreveio à terra, mas ainda existe aquele que não prestaram diante de Baal, e aqueles que não corromperam a tua alma, ó Senhor, faça nós participantes do número dos escolhidos, e neste momento visita o nosso coração com a tua glória e com a tua presença, que no tocar, no cantar, no dedilhar do órgão, Senhor, ele, cada palavra ser pronunciada da nossa boca, a tua presença pode nos invadir, nos envolver, e nós percebermos que do jeito que nós chegamos, tristes, arrastados, provados, oprimidos,
mundo, com tantas perguntas, com tanto desejo de não estar mais aqui, possa, intermédio do cântico do louvor, o Senhor arrancar toda a tristeza da nossa alma e virar a página da tristeza e alegria, da solidão e contentamento. Manda do alto do céu o consolo da tua palavra. Fala conosco, Senhor, não o que queremos ouvir, mas o que precisamos ouvir da tua palavra. Os pedidos de oração que estão entregues nas tuas mãos, tu não é homem para que minta, e nem filho do homem porque se arrependa. Todos que prostrar diante de ti e colocar as tuas orações nas tuas mãos, será atendido, o Senhor falou. Aquele que pedir em nome do Senhor Jesus, receberá salvação. Alamanada, graça nós te damos a ti por tudo, nem pedimos as tuas bênçãos ao decorrer deste culto, nos dá toda a direção do teu santo e bom Espírito. No nome de Jesus Cristo, autor da fé e da salvação, que vive para sempre. Glória a Deus, aleluia, Deus seja louvado. Amém. Irmãos, como está o ensinamento da comunidade cristã no Brasil, que não precisa mais estar no púlpito aqui os irmãos que estão presidindo, sim, o encarregado regional sobe e vai passando a vez para os encarregados locais, e para os irmãos, qual Deus colocar no coração deles para chamar. Tá bom, irmãos? Então está aberto já essa parte de ensaio. Nosso irmão encarregado de chamar para vir à frente. Sobre esta parte, Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Santo teu nome. Enquanto está online, eu peço que os irmãos regem um pouco mais para cá, ou até perto do púlpito, para que pegue os irmãos regendo, tá? Esse é o nosso irmão Abimael, encarregado regional nessa igreja, em todo o setor 11. Deus seja louvado. Thank you.
Qual? 4-4. Se eu soubesse, não tinha mandado pedir. 4-4. 44. Vamos junto comigo? Primeiro em cima, vai.